Oi, amiguinhos, eu sou a fantoche da Mariana Bela. Será que vocês conseguem adivinhar qual é o som do animal? Escutem bem o som. Qual animal faz esse som? Gato, elefante ou cachorro? Muito bem, é o elefante. Amiguinhos, não esqueçam, eu sou a fantoche da Mariana Bela. Já já eu volto com mais vídeos educativos e muita diversão para vocês. Um montão de beijinhos, e não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal da Mariana Bela.